Nós estamos no posto da Polícia Rodoviária Federal de Santa Inês para falar sobre a parcial da Operação Finados 2021, do dia 29 até a manhã dessa terça-feira. Foram registrados em todo o Maranhão 10 acidentes com 10 pessoas feridas e, infelizmente, 3 pessoas acabaram perdendo a vida em acidentes. Todos os acidentes envolvendo motocicletas. Um aconteceu aqui na sexta-feira, no quilômetro 257, na BR-316, onde um veículo acabou colidindo na traseira de uma motocicleta, onde estavam 2 pessoas nessa motocicleta, um homem e uma mulher, um casal. A mulher acabou não resistindo aos ferimentos e morreu. Já o homem foi transferido para o Hospital Tomás Martins, em Santa Inês, Hospital Municipal, em estado grave. A Polícia Rodoviária Federal, que atendeu a ocorrência, acabou verificando que a reação tardia do condutor do veículo, no caso um carro de passeio, acabou sendo fatal para que essa mulher perdesse a vida. Outro acidente aconteceu na BR-222, no município de Vitória do Mearim, também envolvendo motocicleta, um carro de passeio, motocicleta. Nesse caso, a colisão foi lateral, que acabou um homem também que estava na motocicleta perdendo a vida, e a polícia acabou também atendendo essa ocorrência e verificando que o que causou esse acidente foi a pista escorregadia. Após uma chuva, a pista ficou escorregadia e o condutor do veículo, no caso o carro de passeio, acabou perdendo o controle e batendo na lateral de uma motocicleta. O terceiro acidente, ocorrido na cidade de Açailândia, também envolvendo a motocicleta, era o condutor de um veículo, estava embriagado, o etilômetro mostrou isso, após ele atropelar 2 pessoas que estavam em motocicleta, uma dessas pessoas acabou morrendo. A Polícia Rodoviária acabou conduzindo esse motorista para a delegacia e fez o teste do bafômetro e acabou acusando que esse homem tinha ingerido bebida alcoólica e, por conta disso, ele estava conduzindo o veículo em estado de embriaguez. Nessa segunda-feira não houve nenhuma ocorrência, foi tranquila segunda-feira. Já a Polícia Rodoviária Federal está agora se preparando para a tarde dessa terça-feira, que é quando as pessoas começam a retornar para suas casas depois do feriadão. E a Polícia Rodoviária pede muita atenção nessa tarde dessa terça-feira, que a Operação Finados deve ir até meia-noite dessa terça-feira. Eu vou conversar com o PRF Aires, que vai dar maiores detalhes sobre essa operação, o efetivo que foi aumentado e os recursos que a polícia está utilizando para fiscalizar as rodovias. Aires, fala para a gente aqui, efetivo aumentado, etilômetro também sempre sendo utilizado, Sempre sendo utilizado o etilômetro no aspecto de alcoolemia, E continuamos e quanto ao crime também, combatendo a criminalidade, não só o trânsito, as fiscalizações, as notificações, orientações para os usuários, mas também prevenindo a criminalidade. E o nosso principal foco é as ultrapassagens indevidas, andar pelo acostamento, contramão e, enfim, a pessoa é embriagada. Estamos fazendo o etilômetro para finalizar essa operação nossa. Para finalizar, a recomendação é que os motoristas tenham prudência, e para fiscalizar toda a extensão da 316 e a 222, a PRF está com reforço, Com certeza. A nossa principal finalidade é a segurança do usuário, e que não tenha acidente, que todo mundo termine sua viagem feliz, com um bom término de feriado, todo mundo retorne para suas casas e evite acidente.